Olá pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Timberborn. Timberborn, eu não sei por que eu falo Timberborn direto, mas é Timberborn, tá o nome do jogo. É, estamos no segundo episódio, né? É uma seca ali de cinco dias a primeira seca, então isso significa que só vai piorar, né? Estamos na dificuldade difícil do jogo, então eu acho que não seria uma má ideia eu já começar a me preparar. Pra movimentar toda a minha parte de é, necessidade de água para este lugar local aqui, ó. Tá? Eu vou tentar focar nisso nesse episódio aqui pra gente não tomar um GG na água, né? Porque é, esse jogo aqui você toma GG na água, tá? Não é comida não que vai te matar, não tá... Agora tem ferimentos no jogo, né? Tem várias, várias detalhes aí que a gente vai ir passando aí aos poucos. Mas não é isso que vai acabar com o seu jogo, tá? O que vai acabar com o seu jogo é a falta de água, eu tava pensando aqui, eu preciso começar a me preparar para subir aqui, né? Para esta área aqui. Só que para eu subir para lá, eu preciso de mais madeira e preciso começar a fabricar a as minhas, minha própria, é, minhas próprias tábuas, né? Então vamos começar aqui, ó, já definindo um local aqui para produção de tábuas de madeira, que vai ser mais ou menos aqui, ó, neste ponto aqui a gente vai produzir tábuas de madeira Por que, que eu estou colocando as tábuas aqui porque deixa eu ver uh... porque a gente vai produzir energia aqui ó com a água que vai passar nesse local aqui então vão 25 tábuas aqui ó e aqui eu consigo produzir energia então vou colocar umas duas aqui para produção de energia Acho que vai ser o suficiente mudou agora o esquema tá então agora tipo por exemplo essa roda d'água compacta aqui ó ela produz 40 hp né por é... acho que é por metro cúbico por segundo acho que esse é o cálculo ali que aparece aquele MCS ali eu acho que é metro cúbico por segundo de água que passa pelo local né então eu acho que aqui vai ser o suficiente porque como a gente tem quatro nascentes né eu não sei exatamente como funciona tá como tá agora depois eu preciso parar com mais calma para dar uma olhada como tá funcionando mas geralmente é, cada nascente dessa aqui ela consegue manter um fluxo constante de água por cada quadradinho desse aqui tá então a gente vai ter um fluxo constante de água por pelo menos quatro quadrados lá embaixo só tem que tomar cuidado porque como a curva do rio ela tá para o lado direito aqui depois ó, olhando aqui né assim olhando nessa posição ela vai dar uma curva para o lado de cá para o lado direito então pode ser que a água fique parada aqui do lado esquerdo então talvez o ideal mesmo é que a gente trocasse esse sistema aqui ó o ideal talvez seria deixar os castores passarem por dentro d'água né e passasse essa represa aqui ó muito provavelmente para cá ó para este ponto aqui ó eu colocasse a represa represasse a água aqui e deixasse o fluxo de água passar direto aqui e os castores passassem por dentro d'água tá até mesmo porque agora os castores eles têm uma necessidade de ficar com os pelos molhados mas é, tem uma, um edifício só para isso, tá? Aqui na área do bem-estar, aqui, ó. Cadê? Ó? É esse aqui, ó. O chuveiro duplo, tá? Ele dá os pelos molhados para os castores e isso aumenta o bem-estar deles. Mas gasta água, né? É, porém, eles enchem bem ali a necessidade deles de pelos molhados. Mas eu não vou liberar isso aqui agora, que custa 50, até mesmo porque eu não tenho. Eu acredito que o primeiro edifício que eu deveria liberar mesmo deveria ser o florestador. Quanto custa? Custa 60, tá? Vamos esperar mais um pouco e a gente libera a florestaria e depois libera a escada. Pra gente iniciar essa subida aqui, ó. Vir para esse local. E isso aqui vai se transformar num piscinão pra gente, tá? Aqui no início, aqui, pra é, poder é, produzir essa água aí, né? Vamos precisar dessa água aí em grande escala para não tomar o GG na água. Então aqui eu vou começar a produzir as tábuas. Vamos acelerar o jogo. Estamos na seca. Eu espero que esse primeiro reservatório de água aqui seja o suficiente. É, acho que eu tenho que mandar pegar mais árvores aqui nessa parte de baixo, né? Aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Certo? Aqui tá tudo paralisado. Depois eu venho pegar árvores aqui desse lado aqui também mas esses caras aqui todos conseguem pegar a árvore aqui embaixo, consegue, beleza? Então aqui eu vou começar essa parte aqui de hum, vamos trazer essa rua então mais para cá, né? Ela vai vir para cá e depois a gente vai liberando aqui conforme eles forem abrindo essa área aqui. Mas eu acho que eles conseguem chegar até esse ponto aqui, né? Vamos ver. É, eu mandei construir, construindo a gente consegue ver se eles alcançam. Sim, eles alcançam, porque fica verde. Ó. Quando fica amarelo é porque eles não alcançam para construir. Então, eles vão conseguir chegar aqui sim, tá? Eles conseguem chegar aqui. Ó, ficou certinho com 60% de pesquisa. Deixa eu já liberar aqui a parte do florestador. Aqui. Vão sete placas né para construir ele. Então, de qualquer maneira, a prioridade tem que ser aqui. ó E a gente só vai conseguir produzir isso quando tiver é, eletricidade, né? Eu poderia até colocar um castor para rodar essa roda aqui manualmente pela parte de trás aqui, né? Se eu colocar aqui na lateral aqui, é que depois eu quero colocar mais fábricas aqui, ó. Mas de qualquer maneira seria interessante sim colocar um castor já para girar isso aqui fora do período de seca. Depois eu mudo, né? Mas o mais importante aqui, ó, é colocar um castor para girar essa rodinha aqui. Coloca aqui, coloca aqui. O castor tem que chegar até aqui, ó. Vamos acelerar isto aqui aí tá, vamos diminuir essa prioridade dessas daqui ó ah já está diminuída já está no normal já vamos acelerar isso aqui para começar a produzir as placas para depois já vir para cá para construção desse cara aqui que é o florestador e assim que ele tiver construído eu posso plantar é... eu vou ter que começar pela bétula né não vai ter jeito é... não vai ter jeito né são nove dias para um tronco mas eu vou precisar começar a plantar isso aqui né? Então, vamos dar prioridade aqui nas bétulas. Espera aí, que eu vou passar depois uma rua aqui em cima. Aqui. Então, deixa eu primeiro já pôr as ruas. Ó. Essa rua aqui, ela vai vir por aqui. Porque depois a gente vai subir né? até aqui mais ou menos, tá bom? Então, aqui vai ser uma área de plantio de bétulas. Ó. Pelo menos esse pedaço aqui, vou plantar bétula com certeza, que eu preciso de bétula rápido. Certo? E depois do plantio da bétula, eu poderia ir direto pro bordo aqui, ó porque. Ele me dá 8 em 30 dias, esse aqui me dá 4 em 24 dias, mas esse aqui ele tem um rendimento muito bom, ele é demorado, né, mas tem um rendimento muito bom, então eu vou pôr para plantar aqui, ó. Certo? Dessa maneira. Agora é só esperar, nossa, vai 40 troncos para construir essa roda de energia aqui, ó. Depois eu vou ter que mudar o esquema aqui, eu vou ter que colocar a fábrica de engrenagens colada aqui nessa parte de trás para não para não dar ruim, né? Porque a fábrica de de tábuas aqui, ela gasta é, acho que é 40 HP, né? Ela gasta. só olhar aqui, ela não mostra aqui mais, mas se eu olhar aqui eu consigo ver, ó. Ela gasta 50. Ela gasta 50 HP, né? Essa daqui produz 50 quando tá funcional, olha lá, ó, produz 50, e essas daqui elas produzem por, por corrente, né? Então quanto maior a cor, o fluxo da água tiver mais, mais forte aqui. Mais forte é a passagem, né, de, de água. Caramba, tá... Mais forte é a produção de energia, desculpa. Caramba, tá perigoso isso aqui. A água tá baixando, hein? Só tem um filetinho de água aqui. Eu tô, tô preocupado. Aqui, ó, Os castores já estão liberando aqui a área da construção das ruas aqui, ó. Que eu vou trazer isso aqui até aqui embaixo, ó, Porque a prioridade é aqui, ó. Quantos castores eu tenho? Tá faltando um e uma área de trabalho. Tem uma vaga disponível ainda. Eles estão com a prioridade de plantio, né? Eu acho que eu vou tirar uma. É, vou tirar uma área aqui. Fazer o seguinte, ó. Eu vou tirar esta área aqui, ó. Não. É, é, aqui, ó. Remover plantação. Vou tirar essa área aqui. Vou pôr mais uma fazenda. E vou separar em dois. Um planta e um colhe. Deixa eu colocar a prioridade da colheita aqui, que eu quero cenoura na. Cenoura guardada. Ó, tem mais bagas nessa área aqui. Talvez eu podia mudar esses caras aqui, ó. Como não gasta nada, né? Colocar eles aqui nessa área aqui, ó. Que aí dessa forma eu acesso até aquelas bagas lá em cima e essas aqui de baixo, ó. Se eu colocar tipo aqui, ó, eu consigo chegar naquelas bagas lá, ó. Um aqui e um aqui, ó. Aí eu alcanço essas bagas aqui de cima e essas aqui de baixo. Desconstruir esses dois aqui. Já não tem mais nada no, no alcance deles. Quantos construtores eu tenho? Só tem um. Vou aumentar aqui a quantidade de construtores: três crianças, onze adultos. Beleza. É... Eu, se não me falha a memória, tá? O, o rate aí de produção de água, se não me falha a memória, é uma bomba para cada 20 castores. Mas no hard pode ser que seja diferente. Eu não sei se o consumo deles de água está maior, mas era mais ou menos uma bomba para cada 25, 30 castores. Tomar cuidado, né? Vamos ver se se eu já posso pesquisar a escada. Não, 70 precisa, tá? Estou com 62. E aí a escada vai um tronco e quatro tábuas. E aí eu posso mudar o esquema aqui, mas o ideal seria realmente fechar já a próxima represa nessa área aqui, ó, né? Aquela represa ali ela foi fechada em caráter emergencial, né? Essa daqui no primeiro episódio para não tomar um GG aí já no primeiro episódio. Mas já vai acabar já e talvez já vai acabar a água aqui também. Hein? Tô preocupadão. Espero que dê tempo. Eita, ainda falta 10 troncos aqui, mas eu tenho tronco para cacete. Vou colocar mais gente para trabalhar aqui. Certo? Vamos aumentar a prioridade de remoção dessas plantações aqui. Ó, essa área aqui já não tem mais madeira. Eles já limparam toda essa área aqui. Então, eu vou pegar aqui agora. Vou colocar aqui, ó. Remo remoção de madeira. E vamos pegar dessa área aqui agora. Um, dois, três. Pegar essa área aqui. Tá? Madeira, você tem que ir se virando. Inclusive, essa área aqui, eu acho que não tá pronta para corte de madeira, né? É, não tá mesmo. Põe aqui, ó. Corte de madeira aqui. E corte de madeira aqui, ó. Certinho. Né? Porque aqui em cima já era. Eles só estão pegando o que sobrou ali. Já vamos pausar essas construções. É, mano, o começo do Timberborn é muito gerenciável, tá? É muito micro gerenciável, Na verdade, essa é a palavra, né? Aí, agora sim, ó. Vou começar a produzir minhas próprias tábuas, ó. O já tá dando o trampinho dele ali. Como é que tá aqui? Adultos para crianças. Putz, ainda tá longe ainda dessas três crianças. Mas tá bom, essas, essas crianças que nasceram foram já de incubadora, né? É, já são de incubadora, já, essas três novas aí. Ó, nasceu mais uma, quatro agora crianças. Então essa tá 0%, tá é isso mesmo, olha lá. Beleza, temos as quatro as quatro primeiras crianças já nasceram. É, só não pode esquecer que os castores que começam, tá? Eles já começam numa idade mais ou menos ali. É, então eles eles vão envelhecer, tá? E vão, e vão morrer de velhice, né? Não dá para manter... É, por isso que nem adianta querer mudar o nome dos castores, né? Porque é muito rápido a transição entre um castor e outro. Seria ideal né, uma ferramenta tipo a daquele joguinho lá que a gente jogou recente, o Wandering Village, né? para colocar automático o nome é, do pessoal da live, né? então dos inscritos do canal. Falta mais esse tipo de interação nos jogos, né? Dos desenvolvedores já disponibilizar esse tipo de ferramenta. Falta castor aqui, falta castor aqui. Tem quantos aqui? Tem dois. Vamos fazer a fazendinha. Eu posso pausar já aqui que a água vai voltar, né? Então não preciso de ninguém girando essa roda. Olha lá, eles já vão construir aqui já, ó. Boa. Certo? E já vão construir. Cadê a água? Não começou a vir ainda? Ah, tá vindo já. Beleza. Tô preocupado com a água, tá? Tô bem preocupado com a água. Fechar esse acesso aqui. Né? Como vocês podem perceber nesse episódio aqui, eu tô jogando um pouco mais mais rápido, né? Eu coloquei na velocidade 2 ali o episódio inteiro, então a entrega aqui só falta as tábuas agora. Como tá na prioridade alta, assim que construir essas duas rodas e a água começar a escoar aqui, ó, vai começar agora o movimento da água e aí vai subir, né, esse nível, já tá subindo na verdade, né, o nível da água e ele vai começar a passar por essas duas rodas aqui. É, mas como eu falei, a curva do rio aqui, ela não tá ajudando, né? Já construiu ó, as duas, mas a curva do rio ela vem para o lado de cá. Ó, então é provável que essa daqui vai parar. Ó. É bem provável que essa aqui vai parar. Alguém assumiu aqui? Ninguém assumiu. Eu tô com espaço ainda disponível para cinco castores. Beleza. Alguém assumiu aqui? Sim, um assumiu aqui a remoção de bagas. Beleza. Já começaram a construir a segunda represa. Muito bom. Show de bola. E já deve ter... Come... Aí, ó, já começou a chegar as tábuas aqui, ó. Para fazer a florestaria. Perfeito, estamos indo bem. Já dá para pesquisar então a escada agora, ó, A Escada de madeira. Sim. E aí, a prioridade é ali, né? Ó, tá, tá indo bem aqui a, a, assim, a água. Essa aqui tá produzindo na média ali de 60 HP, ó. Caindo um pouco agora. Aí sobe de novo, né? Mas o total de produção aqui tá em 140, 150 HP. Ó. Essa aqui do lado a mesma proporção? Não, essa aqui do lado, tá vendo? Ó? Como a corrente d'água passa um pouco mais rápido aqui, ó, essa aqui ela fica num, num ritmo mais alto. Ó. A minha demanda atual no sistema é de 50, né? Porque é só esse cara aqui e o total produzido é 116. Só que quando eu começar a aumentar essa fábrica, quando eu for para aqui para a parte de engrenagens, ó, que custa 100 ali de, de pesquisa que eu vou precisar já já, né? essa aqui já é uma demanda dele de 120, ó. Então já essas duas aqui já não estaria dando conta. Então eu teria já que começar a pensar já em aumentar esse fluxo de produção aqui de energia. Mas por enquanto está dando conta. Eu só preciso que produza isso aí. Vamos ver aqui. Nenhum castor, nenhum castor, nenhum castor. Como é que estão tá essas crianças? Vai demorar um pouquinho ainda para as crianças ficarem disponíveis. Vamos diminuir a quantidade de construtores, então. Tem castor parado aqui, ó. Vamos tirar aqui uns dois construtores. Ok, tá. remoção de baga eu posso deixar só um por enquanto. E fez o, o florestador. Ele já vai começar o plantio, perfeito. É, eu vou priorizar a bétula, né? E depois que ele terminar de, de plantar a bétula, eu vou pro pra plantação ali de bordo. Está plantando já, Muito bom. Aí, é isso que eu quero. Muito bom, muito bom. Como é que tá a área de recolheita aqui? Tá certo. Essa área inteira aqui está pegando, então tudo. Não, não tá não. Essa área aqui não tá. Aqui também tem que pegar. Aí, tá plantando já. Então, nove dias, saem minhas primeiras bétulas. Eu acho que é o tempo que talvez essas árvores aqui vão durar. Ok? Tem gente aqui. Um construtor? Tem mais alguma coisa sendo construída? Hum, não. Acho que não. Agora é focar na segunda represa aqui, né? Ó, já estão entregando os troncos aqui. Perfeito. Então, tá tranquilo. Por enquanto, eu não tenho intenção nenhuma de abrir essa segunda área aqui, né? Eu não tem porquê. Eu trazer água para esse lado ó, não faria sentido algum, né? A não ser, é claro, pelo fato de que aqui daria uma ótima piscina. Mas eu mataria né, essa ruína subterrânea aqui. Então não tem por que eu encher essa área aqui mesmo. Mas a gente vai chegar nela depois, tá? Não se preocupem não. Ó, já liberou aqui? Deixa eu começar já o meu plano aqui de, de fazenda, né? Eu quero uma fazenda para plantar e uma para colher. Então eu vou né, tomar cuidado aqui com esses caras aqui. Fazer a segunda fazendinha. E aí, conforme os castores forem ficando adultos, que já está em 70% aqui, ó, dois já estão em 70%. Então, já já aumenta. Eu preciso aumentar o bem-estar deles, né? Vamos atrás aqui de edifícios de bem-estar. Vamos lá, vamos começar a colocar aqui, ó, vamos disponibilizar uma fogueira para eles, né? Para aumentar o bem-estar da fogueira. É, o terraço. Para alcançar o terraço, vai dar trabalho. né Eu tenho que pôr o terraço num local um pouco mais alto. E aqui depois eu vou. Eu vou tirar daqui esse cara e aqui eu quero colocar depois mais construções. Né? O terraço ele sempre tem que estar acima de uma outra construção, tá? Ele não pode ser colocado no chão. E eu vou ganhar mais um ponto de vida de bem-estar, desculpa. É o terraço por enquanto eu vou pular. Os dentes desgastados eu sei que depois eles têm que afiar os dentes, mas eu não vi neles aqui a necessidade básica de dentes desgastados. Eu não sei se ela vai aparecer depois. Uh, tá, na, na pior das hipóteses eu vou colocar aqui, ó, tá? Vou colocar aqui para eles amolarem os dentes depois, beleza. Olha aí o que eu falei, ó. Já morreu já o cam, cam, Camimide aqui, ó. Já morreu de velhice já. No, no, no segundo ciclo, né? Ou seja, praticamente aí no começo do jogo. Já morreu um de velhice já, então... Um, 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 se você não começar já disponibilizando principalmente nessa dificuldade que eu tô, né? Se você não começar já disponibilizando incubadoras, comida, água, vai degringolar de um jeito que não vai ter como recuperar, né? Porque eles vão morrer de velhice, não vai ter mão de obra para manter os equipamentos funcionando e só vai piorando, né? Então eu acredito aí que umas quatro, cinco incubadoras no mínimo, tá? Para startar aí nessa dificuldade. Né? Quanto mais incubadoras você colocar, mais crianças você vai ter. Né? Lembrando que crianças só comem, né? elas não trabalham. Né? Nesse jogo aqui, as... mas também elas envelhecem rápido. Né? Se você disponibilizar ali um bem-estar alto, elas vão envelhecer rápido. Ó, as minhas crianças atualmente, ó, ó. Acabou de chegar em 100% aqui, ó. O, o, quem? o kescom. Acabou de chegar em 100%. Então agora ele vai virar um adulto trabalhador. Né? E assim você vai mantendo a sua base. Ó. Inclusive, aqui é bom aqui, é castanheira, né? aqui é, castanheira dá quatro troncos cada uma e eu tô precisando porque tá difícil aqui manter a produção. Enquanto essas árvores aqui, essas bétulas não começar a nascer, vai me complicar bastante a situação. Eu já vou iniciar aqui, ó, a prioridade na construção daqui da segunda fazenda, porque a primeira fazenda aqui eu deixei só um trabalhando nela. E nasceu mais uma criança e, bom, no Bono, né, Bono, já no próximo, no próximo dia ele já vai virar adulto então beleza então tá dando para manter aqui tranquilo né só tem que tomar cuidado aqui com os meus construtores né eu, eu eu posso depois fazer aqui a cabana dos construtores é, e também fazer o centro de transporte tá mas é muito complicado fazer aqui no início porque vai muita tábua e tipo a dos construtores tem que pesquisar mas o transporte é muito bom porque dobra a capacidade de carga tá Do, dos transportadores o centro de transporte. Mas ele é mais ali depois que você já estabiliza mesmo. Porque é muito complicado você manter castores no início do jogo aqui somente carregando itens. Complicadíssimo, inclusive. Focar aqui só na, na segunda fazendinha. Para disponibilizar essa galera aqui para plantar e, e manter o plantio e a colheita, né? Senão eu vou tomar um GG na comida, né? Escapando de todos os GGs possíveis. Olha lá. Chegou a segunda seca já. Ó. Daqui três dias. Segunda seca já está quase fechando aqui o segundo a segunda área aqui de, de contenção né segunda represa mas o objetivo mesmo é aqui ó é aqui o objetivo ó. vamos ver se nesse episódio a gente consegue acho que não acho que não vai demorar um pouquinho isso aqui eu preciso que comece a nascer logo as próximas árvores talvez mais um florestador seria interessante viu? ó saiu aqui a segunda fazenda né então tem um cara aqui e aqui não tem nenhum eu preciso disponibilizar a gente nessa segunda fazendinha aqui. Quanto, quanto tá aqui para, Ó, o bono ficou aqui adulto. Vamos ver onde é que ele vai assumir. Assumiu aqui, ó. Boa, ele já assumiu a fazenda direta Então o bono planta, né? E o Koduni escolhe. Tá perfeita aqui a sinergia entre os dois, ó. Né? E aí, conforme os, os castores agora forem ficando, é, envelhecendo, né? Vai aumentando essa quantidade de gente aqui nas fazendias. Então, a sinergia aqui ficou perfeita. Duas fazendas trabalha muito bem. Um planta um colhe, nunca falta comida. E eles já colheram todas as árvores daqui de baixo, hein? Eita, rapaz! Já acabou já os troncos, ó. Tem 11 troncos. Quanto tá aqui as bétulas? Tá em 50% ainda. Putz, mano. Ainda tem 4 dias e meio ainda. Até nascer. Vou ter que ir atrás de mais árvores. E o pior de tudo é que como é que eu vou fazer isso? Eu só colocando uma escada aqui, ó. Pra eles subirem nessa área aqui. Como é que tá essas castanhas aqui? Essa tá em 30%, 65%, 17%. Tá tudo ainda. Tá é que tá mais, com mais aqui, tá com 76% de crescimento. Vou deixar só um aqui. Pausa aqui, pausa aqui. Esses pinheiros estão prontos para colher? Esses estão. Então já vou liberar dois coletores aqui, ó, dois lenhadores nessa área. Ó, bem na hora. Segunda represa ficou pronta, ó. Bem na hora. Agora que isso aqui virou uma represa gigante, eu deveria fazer escadas aqui, ó. Ih, já começou a dar problema na água, hein? Vou precisar de mais uma bomba d'água. Putz, quantas pessoas eu tenho? 18. Com 18 já deu problema na água. Eita, mano, cada 18. Tá, vou colocar mais uma bomba d'água aqui. Vamos priorizar a construção dela e disponibilizar a rua aqui para eles chegarem até a água. Tô preocupado, hein? Preocupei agora. Eu tava vendo aqui, ainda bem que eu fui rápido pro florestador, né? Porque, mano, deu muito ruim aqui a parte da madeira, hein? Deu ruinzaço, ruim ruinzaço. Eu vou ter que esperar nascer a bétula aqui mesmo, tá? Porque eu não tenho madeira nem para fazer escadas. Então, enquanto essas bétulas aqui não começar a germinar, vai, vai dar problema. Germinar não, né? Ficar do germinar, elas já germinaram faz tempo, ó. 64%. vixi, mano. Um dia pra seca, vou ter que acelerar. Vamos jogar aqui na velocidade alta agora, porque vai azedar a coisa aqui, hein? Bom, como eu estou com 39 tábuas, está marcado ali, ó, 39 tábuas, eu vou pausar por enquanto as tábuas. Apesar que vai entrar na seca já, não precisa nem pausar, né? Mas eu vou pausar aqui a produção de tábuas. Que aí vai sair alguns troncos aqui, provavelmente. Ó, deve estar tá perto aqui de nascer. 85%, 84%, vai sair alguns troncos aqui. É, com essas tábuas, a gente pode começar o processo já de subida aqui, mas eu acho que eu preciso pesquisar antes uma estrutura aqui de. Quatro tábuas para cada um desse aqui, ó. Esse é de um de altura. É, eu vou precisar desse aqui mesmo, um de altura. Chegou a seca. Ok. E eu vou precisar de tábuas também para pegar mais água, né? Ai, mano. Tá, vamos lá. Vamos começar o processo aqui. Eu vou liberar aqui a plataforma de um de altura. São dois troncos e quatro tábuas, tá? Para construir ele. Então eu tenho 39 tábuas. A tábua faz bem rápido, tá? Vamos liberar ela aqui. Aí eu vou colocar um aqui. E um aqui. E aí o restante sobe com escada, né? Vira aqui. Um, dois, três escadas. Beleza. Essa área aqui eu já consigo começar a dominar. É, não me parece uma má ideia não pesquisar a caixa d'água grande, tá? Mas eu acho que ela vai engrenagens nela. Deixa eu ver aqui. Caixa d'água grande. Esse aqui é o despejador de água, né? Para mudar a água de lugar. Esse cara aqui... Ele vai 20 engrenagens para fazer ele. E aí já começou a me complicar já agora minha situação, viu? Custa 120 para liberar ele. Se eu liberar não vai adiantar nada, que eu não tenho engrenagem, né? A fábrica de engrenagem. Aqui, ó, preciso liberar ela primeiro, Custa 100. Então vamos liberar já. Vou ter que liberar de qualquer jeito. E ela vai ficar aqui atrás encostada aqui, ó, para ela dividir essa eletricidade aqui, e eu vou ter que fazer mais rodas para girarem aqui para gerar mais energia. Eita, Marcelo. Mais um aqui mais um aqui, certo? Disponibilizar uma rua aqui. Aí, beleza. Foi todas as tábuas que eu tinha que eu, que eu achei que eu tinha guardado. Eu já acabou. Vamos ter que liberar já aqui a produção de tábuas, assim que for possível, né? E liberar aqui o cara para girar a rodinha. Vamos liberar aqui o cara para girar a rodinha também. Olha lá a comida, como é que funciona. Funciona dessa forma, Enquanto um colhe, o outro planta, um colhe, o outro planta, e assim vai, ó e aí mantém esse ritmo bacana só precisa da madeira mesmo agora hein ó já começou aí boa nasceu perfeito ele já começou a plantar aqui os os bordos né oito troncos cada um mas só que demora pra cacete 30 dias então se a gente fizer uma pequena plantação dele quando eles nascerem vai dar muita madeira né esse aqui é para conseguir madeira rápido ó a subida aqui eles já fizeram ó. já garanti a subida aqui eu tenho que pôr uma rua aqui pelo menos né para eles manterem a passagem e eu acho que com essa madeira que vai começar a sair aqui depois dessa seca Que a água está em que nível que eu estou preocupado Eita, rapaz Eita Olha a diferença de nível da água desse lado para este lado ó. Porque aqui não tem bomba puxando água, tá? Mas desse lado tem, ó Mas aparece, aparentemente vai dar tudo certo né? Vai acabar já mais um dia de seca é, Vamos começar a delinear já aqui essa represa Essa represa aqui é o seguinte Eu posso fazer... Eu tinha um esquema que eu fazia, como é que eu preciso liberar o dique, né? Claro, 120 de pesquisa, tem que liberar, né, que ele que segura a água, gasta 12 troncos cada um. Então vamos lá, esse dique aqui eu vou trabalhar da seguinte maneira. Eu vou deixar que toda a água escorra por aqui, por um canto, né? Pelo cantinho aqui, toda a água escorra por aqui. E aí eu vou trabalhar com 1 um de altura, dois de altura e 3 de altura. Aí na quarta altura aqui. Eita, o que, que eu fiz aqui de errado? Não, um de altura, dois de altura. Esse aqui não tem, ó. Esse aqui sai fora. E aí nas últimas alturas de todos aqui eu coloco assim, ó. Quer? É, porque eu vou precisar passar aqui depois. Eu preciso, vou... Se eu for fazer assim, eu vou ter que depois construir uma ponte. Mas aqui vai muito tronco. Vocês perceberam que aqui vai muito tronco, né? Mas eu acho que eu consigo fazer assim, ó. Vou colocar esses dicks aqui, ó. Vou tirar esse último. Tirar esse aqui. Ó, água chegando aí, boa E aí eu vou colocar assim, ó Aqui, aqui E esse último aqui eu vou colocar uma comp... Eita, custa 500 a comporta tripla Tá, mas por enquanto vamos deixar assim para ver como é que vai se comportar aqui vou deixar assim por enquanto, vamos ver Eu vou ter que colocar mais um florestador, tá? Não, não vai dar conta não Ó, ele já não tá dando conta Opa Opa, o que aconteceu aqui? Calma aí, ah tá, que susto Boa, <laughs> tomei um susto agora, de verdade. Vamos lá, vamos disponibilizar aqui uma área de plantio, né? Plantar aqui também, ó. E aí ele consegue ajudar o outro ali a plantar, porque já tem tá faltando local de trabalho, mas como é que tá as crianças? Ah, acabou de ficar mais um adulto, então beleza. Aí, boa. Vamos priorizar a construção desse cara aqui. Desse lado aqui tá tudo certo. Aqui nasceu as árvores ali, então vamos liberar esse cara para o corte. Show de bola. Assim que o mais um ficar adulto, ele vai lá cortar. Ah, já ficou já. Rapidão. Opa, olha aí, ó. A indústria já iniciada. Produção de engrenagem é bem rápido. É bem rápido Produz. Né? Então, se é assim, então vamos disponibilizar a caixa d'água grande, né? Pode ficar vacilando muito não com a água nesse jogo. Disponibilizar ela? Eu acho que ela cabe certinho. Não, não cabe. Cabe aqui, ó. Não, não cabe. Boa sacanagem. Ela caberia aqui se eu colocar uma Plataforminha aqui, ó Vou colocar então, uma plataforma aqui Aí ela cabe Aqui assim, ó Ô louco, seca de novo Esse jogo tá de sacanagem comigo Disponibilizar aqui Aí beleza, certo E vamos priorizar aqui A construção dessa caixa d'água aqui Que eu não posso ficar vacilando com a água não eu Preciso ter um bom estoque de água Esse cara aqui não precisa tá correndo nessa rodinha não, né Agora não como é que tá a demanda aqui no sistema Eu tenho uma demanda de 170 e tô produzindo 337, então tá bom Então tá bom Temos mais um florestador aqui na área para ajudar no plantio, acho que foi, hein Acho que deu bom, porque, ó, ó Aqui, ó, é isso que eu quero ó. Será que eu consigo terminar isso aqui até o final do, Da seca? Dois dias? Acho que eles conseguem sim, viu? Vamos ver Ó, a primeira fiada do, do, do Daqui da, da Represa já foi, ó Já começaram a entregar a segunda fiada já Olha lá ó. e aqui eu vou né afunilando aqui e aí eu acho que já no próximo episódio a gente consegue né se mudar para cá para essa área mais alta onde eu vou represar toda essa parte aqui ó e aqui vai ficar tudo verdinho aqui em volta ó. vai ser uma área gigante para poder brincar aqui mas eu vou manter essa área de produção aqui embaixo tá não vou sair completamente daqui não é porque eu quero tirar as bombas d'água daqui eu tô com medo da, da produção de água aqui embaixo ó. esse é meu medo né? Se eu levar essas bombas de água lá para cima lá é muito melhor Bom, eu tô vendo que eu vou começar a ter problema na madeira é, tá em 30% aqui ainda ó. eu vou fazer o seguinte ó como eu já tenho meio que liberado aqui as mecânicas de água eu vou disponibilizar aqui uma subida por aqui ó vou subir por esta área aqui né Vamos disponibilizar aqui a rua aqui para os castores dessa forma e aqui eles vão subir até aqui ó por que, que eu estou fazendo isso? É, a água, se não mudou, né, são 14 blocos. Deixa eu pegar aqui o bloco de dica aqui. São 14 blocos para molhar o terreno se estiver na mesma altura. Né? Então, aqui, a partir daqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, dá 13 até aqui. Ó. Então, se eu molhar, se eu fizer isso aqui ó, né, e disponibilizar... É, a mecânica aqui do despejador de água, eu acho que vai ficar interessante. Né? Tem essa bomba d'água aqui, né? que ela também já é da do, do update. Né? 5 mil custa de, de, de pesquisa e ela bombeia a água de baixo para cima, né? Então acho que é 6 de altura, né? Profundir, é isso mesmo, 6 de altura e ela bombeia de um lado para o outro. Né? Bem interessante essa bomba, mas ela é lá late game. Tá? A gente vai focar nessa aqui agora que custa 250 esse despejador de água aqui e eu vou colocar ele aqui, ó. E aí ele vai deixar essa área inteira aqui verde para mim, né? E aí eu vou conseguir plantar muito mais árvores nessa área superior aqui. Essa é a minha ideia inicial, né? E no próximo episódio começar a me mudar para esta área aqui, ó. Né? Plantio, né? Área de extração de água, porque aqui é muito baixinho aqui o nível da água e a seca tá começando a ficar braba. Né? eu não quero eu não quero arriscar não eu quero arriscar não mas tá bom tá dando para man tá manter né finalizar esse episódio por aqui aí no próximo episódio a gente continua essas daqui estão produzindo essa parte inferior aqui de eletricidade mas a ideia é realmente mudar pra cá ó, né fazer uma represa aqui essa parte aqui vai ficar cheia d'água que vai deixar tudo aqui em volta verdinho né E vai me dar um, um grande estoque de água né vai ser um uma caixa d'água aqui, né, de responsa aqui nessa área aqui, vai me dar um respiro durante um bom tempo. Eu não posso ficar dependendo desse riozinho aqui embaixo aqui não, tá? Isso aqui não dá para nada. Né? Ainda mais nessa configuração aí que a água não tá durando nada. <laughs> Beleza, galera? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Deu bom? Tá muito bem? A gente se vê lá. Valeu. Falou!